procurou um texto clássico e como as músicas todas foram originais e foram compostas para esse espetáculo, a gente tem que contar a história que está sendo contada no texto através das músicas também. Foi escolhida a obra Noite de Reis porque, primeiro, porque as montagens de tragédias de Shakespeare são muito montadas, já são coisas que você vê toda hora por aí. E para transformar num musical que não ficasse tão monótono, tão maçante, tão chato, a gente achou que seria mais interessante trabalhar com uma comédia. Devo mandá-lo embora, se o mandar, devo mandá-lo embora sem contemplação. Não, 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 não. Cantamos desafinado? A preparação é totalmente diferente. A preparação é não fazer perder a essência do Shakespeare e, mesmo assim, ter traços modernos que entram junto. Então, cada ator precisa, sim, ter a consciência de que ele está cantando um texto, mas é um texto que já existe, é um texto de Shakespeare que já está pronto. Nunca vi igual, ou tão terrível e perigoso, dizem que foi esgrimista lá na Pérsia. Um golpe fatal, do qual não há de se esquivar. O jovem verdadeiramente é um demônio. Na verdade é o mais hábil, o mais sedento de sangue, o mais fatal que podereis encontrar. A minha personagem é Viola, que também é o Cesário. Viola perdeu o irmão num naufrágio, o irmão gêmeo, e ela foi parar numa cidade que ela não conhecia, mas que ela sabia quem era o governante, já o conhecia, e gostava dele, se interessava por ele. Hoje vejo vossa graça, a deriva me encontrar. Vossos olhos iluminam, com farol a me guiar. Então ela resolveu se passar pelo irmão e trabalhar para o Duque. A partir daí, começam as confusões, porque o Duque é apaixonado pela Olivia e chama Cesário, que é Viola, para cortejar a Olivia no lugar dele. És meu porto eficaz, protegido em vossas terras, quero estar. Com essa confusão toda, Olivia passa a se apaixonar por Cesário, que é apaixonado pelo Duque, que é apaixonado pela Olivia. Suplico-vos que me digais o que pensais de mim, porque pensais não ser o que sou. Ah, sim, penso mesmo de vós. Então pensais acertadamente, eu não sou quem sou. Quisera que fosses o que quiseras. Fora melhor se com isso eu melhorasse, porque nesse momento eu sou o vosso bobo. Como se assenta bem, o texto preso em teus lábios irá. Pela primavera, pelo sol, pela honra, pela felicidade, por tudo, Cesário! Amo-te com todas as minhas forças, não desprezes meu amor, pois é verdadeiro, se negas minha paixão, não tendes um coração. Eu tive que fazer não só letras, melodias, como arranjos, arranjos vocais, arranjos musicais. Então, fiquei com toda a responsabilidade, ainda tendo que interpretar um papel na peça, que é o Sebastião, o irmão da Viola, que é uma das protagonistas, o irmão gêmeo dela, que se perde, eles se afastam no naufrágio. E eu chego na cidade meses depois, e aí começa mais uma grande confusão. Desconhecidos para o estrangeiro, sem guia e sem relações, são com frequência difíceis e hospitaleiros, pois foi um sentimento de afeto que me induziu assim. Oh, meu querido Antônio, eu só posso responder-vos com agradecimentos e mais agradecimentos. Costuma-se pagar os serviços prestados com uma moeda que não tem curso. Se minha fortuna estivesse à altura de meu reconhecimento, mostrar-me-ia mais generoso. O que faremos agora? Vamos ver os monumentos mais notáveis dessa cidade? Ou seja, é uma complicação total e Shakespeare adora isso. E eu também adoro. Eu interpreto a Olivia. Ela é uma condessa que, desde que perdeu o irmão, ela jurou que ficaria de luto por 7 anos, sem entregar o coração dela para ninguém. E o que a gente percebe no decorrer da trama é que, na verdade, esse luto é mais uma desculpa que ela usa para recusar os cortejos do Duque Orsino. Ai, uma cidade se vende mais facilmente do que se entrega ou empresta! E essa desculpa ela vai por água abaixo quando ela se vê encantada pelo Cesário/Viola. É triste, Sônia. Justamente o criado que me serve. Onde estava agora? Bem-vindo, senhora, mas num estado bastante esquisito. Seguramente ele está possesso. Como está delirando? O meu personagem é o Duque Orsino e ele é o governante desse reino fictício onde se passa a peça, que se chama Ilíria. E ele é apaixonado por uma condessa chamada Olivia, que é uma mulher muito bonita. E o Duque, ele quer casar com ela, ele se apaixona por ela e ele não vê o motivo dela não querer estar com ele, não consegue aceitar que ela não queira estar com ele. O meu personagem que eu estou fazendo é o bobo, né, o Fest, que na verdade é um jogral. Ele é muito inteligente, é ele que vai construindo toda a história, é ele que vai mostrando tudo que vai acontecendo e é isso. Eu sei que não mandaram aqui para buscar. Ah, vamos, eu vou com o marido. Eu não me meti. Não, não sou do senhor Cesário, assim como eu não sou Federman. Eu amo comédia, é o meu gênero favorito, então eu achei excelente. Topas, homem algum foi tão ultrajado. Fora, Satanás! Na casa do Senhor não existe Satanás! Show, Satanás! Show! O que pensais disto? Sr. Topas, eu tenho uma opinião muito nobre para aceitar essa opinião. Então, irei embora. Adeus! Eu creio que o diferencial principal de um diretor é ele poder imprimir o olhar que ele tem sobre aquele texto, sobre aquele espetáculo, sobre aquilo que ele quer reproduzir em cena. Então, acho que por isso a gente vê várias montagens que são da mesma peça, mas de maneiras completamente diferentes. Isso aqui dentro da universidade é o que é, para mim, mais importante, porque eu posso ter o meu olhar sobre coisas que outras pessoas já tiveram seus próprios olhares. A gente está em 2016 no Rio de Janeiro, na UniRio, montando Noite de Reis, né, da obra desse mestre universal que é o Shakespeare, né? O que isso me diz hoje? Ó céu! O que eu busquei primeiro é não datar, ter uma liberdade, pensando aí na funcionalidade do figurino, dar liberdade para os atores. Eu não queria que fosse algo elisabetano, que é muito rígido. Tinha até emoção! Estamos perdendo tempo, vamos! Viu o Sebastião! Eu acho que isso não encaixa nessa leveza, nessa comédia, né? Nessa fluidez que tem que ter no palco. Então, até por ser numa ilha, né? Por se passar numa ilha, eu me inspirei no Renascimento italiano, uma silhueta mais seca, mais fluida, mais leve. E me dei a liberdade de trabalhar com as cores sem ser tão fiel à época. Diversão, amor, coração, beleza sem par, de riqueza bastarda, lugar com Você está vendo a prática de montagem Noite de Reis, de Shakespeare. Um musical ou o que quiser. Não saia daí que daqui a pouco a gente volta. É minha primeira prática de montagem aqui na UniRio, mas eu já fiz outras montagens aqui através de um projeto que eu fazia parte da professora Jane Celeste de Voz e Movimento. É um projeto dela de voz e a gente já tinha montado umas duas montagens aqui anteriormente. Semelhanças que mentem aos olhos, eu sei, sois bem-vindos à Noite de Reis. Quando eu entrei aqui na UniRio, eu já gostava do trabalho com musical, já tinha estudado música antes, e aí eu achava que aliar o teatro à música já era interessante, quis ir por esse lado na minha carreira e fui tentando me encaminhar dentro da universidade de uma forma que os musicais se tornassem muito presentes. Assisti os musicais do professor Rubinho, que já montava aqui antes, ele me inspirou a montar os meus próprios musicais. E aí, a partir daí, não quis mais sair dessa área dos musicais. Comecei a gostar muito da obra do Shakespeare, eu li já bastante coisa por minha conta, me interessei muito, assisti muita coisa, pesquisei de diversas maneiras e daí quando veio a calhar de me indicarem para fazer esse musical, eu perguntei qual musical que é, Noite de Reis, daí eu falei, tô dentro. Vivei, vós tiranas de coração empedernido, quanto a esse vosso valido, quem sei que amais e a vós também aprecio, tomo o céu como testemunha de que eu arrancarei de vosso cruel olhar, aonde ninguém insultuoso e desafio ao seu Senhor. Essa é minha segunda graduação na UniRio, eu já sou formada em Teoria do Teatro, e assim que eu terminei, eu pedi reingresso para voltar ao meu plano original em teatro, que era ser figurinista. Não deixai-o só! Vou procurar outro sítio para me encontrarem com ele! O meu primeiro desafio foi trabalhar um pouco mais afastada do processo, dos atores. Primeiro a bater-se? Mesmo assim, não tem problema! O que foi muito rico porque me colocou num outro lugar de incômodo e num lugar de busca de novas formas para mim mesma. A diferença que eu sinto mesmo não é com o elenco, assim, eu senti na direção. O Pablo é muito flexível, né? Ele é muito maleável. E não que os meus outros diretores não sejam, mas o Pablo, eu acho que ele mais observa, assim, a gente, né? Que país é esse? Ilíria, senhora. O que eu vou fazer em Ilíria? Meu irmão está nos Elísios. Talvez ele não se ache afogado. O que pensás, marinheiro? Foi por acaso que me salvaste. Pobre irmão. Talvez ele haja tido a mesma sorte. Na verdade, a minha marca é tentar ao máximo orquestrar o que os atores podem me oferecer. Eu não falo, faça isso, faça aquilo outro. Traga para mim, me mostre o que você sente desse personagem, como esse personagem deve ser, e a gente vai dosando. O Pablo, ele é muito tranquilo, uma pessoa muito fácil de se lidar. E ele observa bastante, ele é bem observador. E ele é uma pessoa maravilhosa. Lembra-te de quem elogiou as tuas meias amarelas. Suas meias amarelas? E desejava ver-te com ligas cruzadas. Ligas cruzadas? Vai! E se quiseres, obterás tudo! Obterás tudo? Caso contrário, deixa-me ver-te sempre como intendente. Mas isso é a legítima loucura de verão! Eu sou cantora, profissionalmente desde 16 anos, mas canto com a minha família, que tinha um coral, desde 5 anos de idade. A questão de musical é muito nova para mim ainda. Assim como a Letícia, eu comecei com música. Eu sou da área musical e fui meio que jogada no teatro. E tô amando. Bela retratada. Eu achei divertidíssimo, achei muito divertido, achei muito difícil, foi bem complicado, bem desafiador, é um texto bem grande e a gente não teve muito tempo para se preparar, mas eu vi isso como uma oportunidade de me desafiar. Se olhar não saia daí. Teatro no Campus volta já já. Eu acho que o teatro musical, hoje em dia, é o que está abrindo mais portas, tanto para quem é ator, para quem é diretor, para quem é cantor, para quem é bailarino. Ele junta muitas áreas, são muitas áreas congruentes, então faz com que as oportunidades sejam muito maiores, as possibilidades sejam muito maiores. E no mercado de trabalho é o que o público está pedindo, é o que o público quer assistir, com as peças da Broadway, com peças originais. Então acho que é um dos melhores momentos para se montar teatro musical é agora. Sim. Em termos de estrutura, eu não tenho do que me queixar, para falar a verdade. Nós trabalhamos sem verba, é uma verdade, mas nós temos um acervo de costura riquíssimo, muito bem organizado, e temos profissionais dentro da universidade que cuidam disso. Então, durante a feitura, eu, na verdade, senti até uma certa facilidade. Tudo que eu pensava, eu encontrava, sem precisar ir ao comércio. Exige o contrato de amor eterno confirmado pelo mútuo enlace de vossas mãos, atestado pela sagrada promessa de vossos lábios, fortalecido pela troca de vossos anéis. Todas as cerimônias desse contrato foram seladas no exercício do meu ministério, com o meu testemunho. Então foi possível desenvolver um trabalho com a ajuda da minha orientadora, que é a Beth Filipeck, que é um grande nome. Né, com sua orientação, sua experiência também me ajudando a trilhar esse caminho diferente, né, do caminho que eu estou habituada. Me ajudou com material também de seu acervo pessoal, o que deu um, vamos dizer assim, um bom estofo, né, uma boa base. Algumas peças eu construí à mão, que é mais ou menos o meu processo mesmo, e algumas outras peças ficaram a cargo da nossa costureira, né, que é a profissional que cuida das montagens. Bem-vindo, padre! Padre! Em nome de vosso ministério, embora tenhamos combinado guardar o segredo que hoje as circunstâncias exigem que revele, ordeno-vos que digais o que sabeis. O que ultimamente se passou entre esse jovem e eu? Eu já trabalho com o Pablo, que é o aluno diretor, há algum tempo, e ele conversou comigo. Eu sempre fico responsável pela parte musical quando o trabalho que ele vem fazer é um trabalho musical. E ele conversou comigo que, para esse trabalho, que o professor orientador pediu que fosse Shakespeare. Pensamos em mil coisas, em várias ideias de como transformar, que o professor queria um musical, em como transformar isso num musical, usando talvez músicas já conhecidas, enfim. E cruel jogador, quais são as tramas do amor? Nesse jogo não vencerei. E eu me dispus e falei, não, se é Shakespeare, é um texto completamente diferente, é uma linguagem que não é a nossa linguagem, então eu vou compor essas músicas. São 17 ou 18 músicas, 19 talvez, originais, feitas para o espetáculo, que deu muito trabalho, porque é quase como compor em outra língua. É um português em que a gente não usa, todo na terceira pessoa do plural, quase todo na terceira pessoa do plural, e com a responsabilidade de ainda ser uma comédia. História de amor, afinal, serão sempre as mais belas, alegres e puras, que a chama acesa de outrora, de certo, não há de apagar. Algo que é muito importante é o aquecimento. A gente sempre faz, antes de entrar em cena, a gente faz um aquecimento vocal, que é o que faz realmente a diferença quando a gente está no palco. O aquecimento é essencial. Pois o que pensaste? Vos lançastes a suposições mil, o que achastes, expus-me bastante, como um véu transparente a cobrir, diga o que vê. Tenho compaixão de vós, que eu passo para a mão! Eu tenho certeza que essa experiência vai me dar uma nova perspectiva profissional. É um texto extremamente desafiador, é uma experiência extremamente desafiadora, e eu já estou sentindo muita diferença em mim. Retira-te, anda! Peça-te, gentil amigo, que te guie a nobre razão e não a cólera no tocante à violência civil e injusta contra a tua tranquilidade. Por que não vem comigo até a minha casa? O trabalho do ator é muito importante, porque você só consegue passar toda essa sua imagem, esse seu olhar do que você quer, se você for trabalhando ator com ator em cima daquele texto que vocês querem trabalhar. Tá sendo incrível, cada momento eu tô aprendendo mais. A melhor parte é o pessoal, o elenco todo, assim. A gente reuniu uma galera muito legal e a gente não tem problema, e isso me deixa muito feliz, sabe? Foi um trabalho maravilhoso, eu tô muito feliz de ter a oportunidade de fazer esse trabalho, de estar fazendo. E estou me sentindo realizado pelo trabalho que foi, porque a princípio todos têm gostado muito.